Rapaziada, a real é que eu ter comprado aquela M4A mais top mundial talvez não tenha adiantado de nada. O Sparkles conseguiu. O Sparkles chegou lá e o que vai acontecer daqui pra frente, só o tempo girar. Mas eu não vou negar que tô tenso. Imagine certo dia sua Steam apitar e ser uma notificação de troca do cachorro 1337 te enviando uma faquinha ou então uma Cabo Jane. Saiba que isso pode acontecer e as chances são grandes. Afinal, nos últimos meses isso aconteceu com centenas de pessoas que me apoiaram realizando qualquer depósito no keydrop.com com cupom DOG. Além de ganhar 10% de bônus e 50 centos de graça caso seja o seu primeiro depósito, preenchendo o formulário que tá na descrição, você concorre a 15 facas de aquecimento de aço mais uma Cabo Jane com adesivo raro do Fallen. 16 skins para 16 pessoas diferentes. Keydrop é o site de abertura de caixas mais confiável utilizado no mundo. Lá, abrindo caixas muito baratas, você pode inclusive dropar facas. Então não perca tempo, o link do site e do formulário estão na descrição e claro, jogue com responsabilidade. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Tenso 1337. Rapaziada, indo direto ao ponto. Mesmo comprando a nova Knight Top 1 Mundial de Float 0.000009, o Sparkles, com muita raiva no coração e muito motivado, conseguiu reunir os ingredientes necessários para criar a nova Dragon Lore Top 1. Dragon Lore que ultrapassaria a minha de Float 0.000013374.2069. Eu quero saber quem é que transa. Nesse exato momento, tô correndo perigo e é muito perigo. Tá todo mundo, mano, tenso pensando nisso. O Anomaly fez vídeo sobre, o Sparkles me mandou mensagem na Steam, o Sparkles comentou no vídeo do Anomaly. Vou inclusive mostrar essa mensagem que o Sparkles me mandou. Porém, rapaziada, tem uma pessoa que pode me salvar. E essa pessoa é o Gaules. Eu vou explicar tudo, então assista o vídeo até o final para entender toda essa trama. Trama que só tem dois finais possíveis. Um final onde a minha Dragon Lore não será mais a top 1 e eu vou perder muito dinheiro. E um outro final que eu me daria muito bem, ganharia muito dinheiro mesmo e, pô, ia ficar rico. Muito rico. É 8 ou 80, rapaziada. Não tem meu termo. Mas vamos lá. Você não comprou a nova M4A mais top mundial que o cara craftou ali no contrato de troca e aí impossibilitou que o Sparkles criasse uma nova Dragon Lore top 1? Sim e não. Quem assistiu o vídeo inteiro vai lembrar que eu disse que comprando aquela M4A1S, eu não impossibilitaria o Sparkles de criar uma nova top 1 mundial. Eu apenas reduziria essa chance. Eu já tô aqui na Steam do Sparkles e eu vou abrir o inventário dele para mostrar pra vocês que ele já possui 10 skins que juntas no contrato de troca criam ali uma possibilidade de 10% de uma nova Dragon Lore com float melhor caminho a ser dropada. E aí, mano, tem que torcer pra isso não dar bom. Bem, começando por essa M41S fósforo azul, que tem um float sensacional, já dá pra ver ali, ó, 0.000004. Essa skin é de raridade rosa, ou seja, lá encaixa nesse contrato. Ele tá cheio aqui também, essa P90 vermelhinha. Uma de float 0.000025. Outra de float 0.000026. Uma terceira de float 0.000196. 0.000002. 0.000025. E a última aqui de float 0.000198. No database aqui do CSGO Float, nós temos como calcular contratos de troca. Resumindo, eu posso pegar qualquer skin, como por exemplo M41S Blue Fox, colocar exatamente o float da do Sparkles. Posso depois fazer a mesma coisa com cada uma daquelas P90s. Mas ok, dog, até aqui temos 7 skins. Faltam 3. Ele tem essas 3. Esse que é o complicado. Começando por essa Famas, Águas de Neftis. E tem um floatzinho aqui, irmão. Perigoso. Ela é uma skin de raridade rosa, que na sua coleção existe uma skin de raridade superior. Ou seja, cabe nesse contrato. Vamos botar aqui então. E dessa mesma coleção, o Sparkles tem também essa P250, que é muito linda. Talvez a mais bonita do jogo. E com um float um tanto quanto... insano. São 5 zeros depois do ponto, mano. É uma skin que tem um float melhor, inclusive, que a minha M41S Knight. Bem, falta uma. Volta aqui a mais importante. M41S Knight. Embora ele não tenha a melhor do mundo, ele tem uma aqui com um float mais do que necessário. A hashtag 1 ali na name tag porque tá desatualizada. 0.000021. E essa skin, mano, ali no contrato de troca, basicamente, coloca o Sparkles com 10% de chance de criar uma AWP Dragon Lore de float 0.000012. A minha começa ali depois dos zeros com 1, 3. Ou seja, essa se tornaria a nova top 1 mundial. Esse contrato, ele teria mais 10% de chance de conseguir uma AWP Fate, com float muito bom também. 20% de conseguir uma M4A4 Olho de Horus. E 60% de chance de pegar uma Blood in the Water. A Blood in the Water, que foi a skin que ele ganhou há 2 anos.
Dungeons, quando ele tentou um contrato com duas Knights, ou seja, com 20% de conseguir a Dragon Lore. Na época ele ficou furioso com o resultado, porque além de ter sido tudo muito caro, ele que acabou criando as duas M4 mais Knights que ele colocou no contrato. Então assim, foi um resultado decepcionante. In 3, in 2, in 1. Please, please show me that Dragon Lore. If I see a scout in the water, I'm doing it. Deixa eu só dar uma pausa pra mostrar uma parada que eu comprei e que é muito legal. Não é propaganda, mas eu sei que muitos de vocês irão gostar também e, pô, pra mim valeu a pena. Tem um League nesse LED de Alp, mano. Olha que legal, cara. E pra um botãozinho touch aqui, coloca a cor que eu quiser, cara. Tô montando um novo cenário, em breve terá umas prateleiras aqui e eu comprei isso na loja Tudo Neon. É exatamente esse o site. lojatudoneon.com.br. Lá, mano, tem CS, futebol, basquete, tem jogador de futebol. Tem numa caixinha assim, é bem simples. Tem um controlezinho LED, pra quem achar um pouco mais prático, mas eu acho que, mano, o botãozinho ali da base, que no caso é essa daqui, eu comprei da M4A1 também. Tem tudo a ver com o vídeo e é por isso que eu tô mostrando. Embora não esteja sendo pago pra falar isso daqui, eu vou deixar o link na descrição porque, mano, achei super legal. Eu sei que muitos de vocês vão gostar. Pra dar de presente pra algum amigo, pra, sei lá, alguém que você goste, vale a pena demais, rapaziada. Ok, dog, mas 10%? 10%. É uma probabilidade pequena. Pode acontecer? Pode, mas é difícil. Se você não tivesse comprado aquela top 1, ele a colocaria aqui nesse contrato e aí ele teria a chance de 20% de conseguir a skin, né? É, sim, vocês estão certos. Porém, o que muitos não sabem é que há 2 dias, um chinês conseguiu craftar uma M4A1S com o segundo melhor float do mundo. Não tem um float igual a minha, mas um float necessário, né? Um float ali suficiente pra colocar no contrato. A skin do inventário desse chinês aqui, chinês que já tem o Sparkles adicionado. Olha o floatzinho dela, mano. 4 zeros depois do ponto, seguindo de 1-2 e 1-0. A do Sparkles é 2-1. Independente de não ser melhor que a minha, no contrato de troca, ela ainda mantém ali a probabilidade de 20% do Sparkles conseguir uma Dragon Lore top 1 mundial. Com a minha, então, essa probabilidade subiria mais 10%. Iria pra 30%, ficaria muito em cima, quase com um float igual a minha. Teria, no caso, uma 0.000132. A minha é 133, né? 1337. Mas é isso. O Sparkles tem mais uma chance. Essa nova M4A1S foi dropada 3 dias, ou seja, daqui 4 dias só, ela poderá ser trocada e muito provavelmente vai pro inventário do Sparkles. É a única skin que falta. De resto, ele tem tudo. Algumas pessoas estão dizendo que ele ainda tentará criar uma nova M4A1S Knight com um float melhor que a minha. Só que, mano, nesse caso, eu não me preocupo tanto com isso. Mesmo gastando muito dinheiro nessa M4A1S, paguei $16 mil, eu falei pra vocês, eu paguei mais do que deveria. Se ele cria uma melhor, ela perde valor, mas o que me interessa mesmo, assim, o que eu mais queria era manter essa Dragon Lore no topo do mundo. E eu nunca corri tanto risco como eu tô correndo agora. O Sparkles me enviou uma mensagem na Steam dizendo que estava chateado, estava triste. Eu respondi ali que ele era uma inspiração no YouTube e que eu comprei a M4A1S aí para tentar proteger a minha Dragon Lore. Embora eu tenha dito ali, eu acreditava que ele conseguiria ainda criar uma nova top 1. E no caso, eu tô falando de uma nova top 1 Dragon Lore. Top 1 M4A1S não me interessa tanto. E aí ele respondeu meio que agradecendo ali as minhas palavras, questionou se eu paguei tanto para me proteger e completou dizendo que agora que eu tinha comprado essa M4A1S, ele estava mais determinado a conseguir uma nova top 1. E é o Sparkles, né, mano? Não dá pra duvidar de nada. O Anomaly, que pra quem não tá ligado, hoje, se não for o maior, é um dos maiores youtubers de CS do mundo. No canal secundário dele, o Anomaly Clips, ele postou um vídeo só sobre essa M4A1S e a Dragon Lore. No vídeo, o Anomaly disse que eu garanti a minha Dragon Lore ali no topo, porém, já mostrei pra vocês que não, e o próprio Sparkles comentou aqui no vídeo, ó. Você acha que ele garantiu o The Lore? Eu duvido. E é isso, galera. Agora é só esperar. O Sparkle já tem tudo para fazer um contrato de 10% de chance. Mas eu acho ainda que ele vai esperar M4A1 do chinês. E o que eu farei se isso acontecer? Bem, eu continuarei com a Dragon Lore. Ela continuará sendo minha. Não irei vendê-la. Não será mais a top 1. Mas ainda será muito especial por toda essa história, por todo esse enredo. E por ter também ali um 337 no float. Eu sempre disse para vocês que a Dragon Lore em si, a AWP Dragon Lore, quando eu tava começando, era a skin que eu sempre sonhei. E ter uma Dragon Lore com esse float e um 337... pô, é muito legal, é muito satisfatório. Se eu pudesse ter apenas uma skin no inventário, seria ela. Sendo top 1 ou top 2, mano, tanto faz. Ainda é ela. Tô torcendo pro Sparkles conseguir? É óbvio que não. Mas também não tô com raiva do cara, não tô, sei lá, rezando pra dar errado. Mano, jamais. Não dá pra negar que caso aconteça, será um feito épico. Ah, mas você vai perder muito dinheiro. Sim, eu vou. Mas eu não posso reclamar. Eu já ganhei muito dinheiro com skin também. E ganhei sem querer. Mas a bagaça tá no bolso. Em dezembro de 2020, eu comprei uma AK-47 Headline com 4 by Powers. E eu não comprei skin pra ter como investimento. Eu comprei porque eu gostava dela e eu queria ter. Comprei por $16 mil. E em abril do ano passado, eu vendi por 34. E esse é só um exemplo de várias. Contudo, se der errado essa talvez última tentativa do Sparkles, aí, irmão,
aí, tanto a minha Dragon Lore quanto a minha M4A1S Knight irão valorizar e muito. E essa é a graça do jogo, rapaziada. Eu falei sobre isso no vídeo sobre a compra da M4A1S. A compra da M4A1S foi uma jogada de risco, porque se der bom o contrato do Sparkles, eu vou perder muito dinheiro. Se o contrato do Sparkles der errado, eu teria a melhor Dragon Lore e a melhor M4A1S. No caso, a M4A1S, a única com poder de vencer a minha AWP. Mas pra isso, o Sparkles precisa pegar as M4A1S que existem hoje e jogar fora num contrato falho. Se isso vai acontecer, aguardem os próximos episódios, mas o Gaulês pode me ajudar, viu? O Gaulês pode me ajudar e vocês podem me ajudar também levando esse corte até o Gaulês. Eu apenas preciso de um corte do Gaulês em live dizendo que o Sparkles irá conseguir craftar a nova Dragon Lore Top 1 Mundial. O Sparkles vai conseguir craftar essa AWP Top 1 do mundo. O Gaulês disser que o Sparkles irá conseguir, aí eu vou ficar muito mais tranquilo porque eu sei que vai dar errado. A companhia sabe, o cara é o rei da zica. Bem, qualquer coisa que acontecer, eu serei o primeiro aqui a notificar vocês, então se inscreva no canal e ativa o sininho, porque o YouTube não gosta muito de ficar divulgando vídeo de CS, então se você ativa o sininho, você me ajuda e muito. Mas pra garantir, passa aqui no canal todo dia. Todo dia vai ter vídeo, mas e sempre o YouTube vai notificar. Então se inscreva aí, até porque o meu sonho é me tornar o maior YouTuber de CS do mundo. Nós vamos conseguir, não quero ninguém duvidando. E deixa um like também. É isso, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Que seja o que tem que ser. Eu não posso chorar por minha Dragon Lore, talvez não ser mais a top 1 mundial. Eu tenho que agradecer, primeiro, por ter uma Dragon Lore. Segundo, de ter tido a oportunidade por muito tempo de ter aquela com o melhor float de todos. Embora a probabilidade maior é que ela ainda se mantenha. E eu acho que é isso que vai acontecer. Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo. Falou!